Por hoje é isso, pessoal. Na semana que vem tem mais uma edição do IP por aqui. Não se esqueça que para acompanhar o Ministério Público Federal é só acessar o portal e as redes sociais. Outras edições do Interesse Público você confere lá no canal MPF no YouTube. Um beijo e até a próxima!